de xingar, sigo a corrente do Dani. Trago o feitiço do bem grande. Por no mapa hoje é da terra de grande. Domino do sistema, arraso tipo Kalemba. Sou de Angola como a Mulemba. Mano, chucula passada dura. Mambo exclusivo, toque da Angola. Bumbula da cabeça, manga, vive, jorge, paiola. Das Label Bitur mit der Designerin Maria Oberkran. Okay.